Vamos lá. Alta som. Oi. Dois, um. Oi, pessoas. Sejam bem-vindas. Eu sou a Pri. Eu sou o Emílio. E a gente resolveu fazer esse canal para compartilhar um pouco dos nossos aprendizados como um casal. Que tá junto há quanto tempo? Há 9 anos. 9 anos. Morando junto, trabalhando junto, dividindo responsabilidade juntos. Aprendendo a ser adulto junto, que é uma coisa que ninguém prepara a gente pra esse momento. Ninguém prepara a gente pra esse momento. E nesses 9 anos a gente tem construído uma relação de muito aprendizado entre nós. Uma relação saudável pra nós dois. E a gente é muito feliz junto, então a gente quer dividir as nossas experiências felizes e não felizes com vocês pra de alguma forma contribuir, tentar colocar aí a mesma sementinha de amor que a gente colocou aqui e tá cultivando ela até hoje, nesse tempo todo que a gente tá junto. Diariamente. Se você de alguma forma já se identificou com o que a gente tá propondo aqui no canal, se inscreve, a gente vai postar um vídeo por semana. A gente também tem Instagram, que vai aparecer aqui. A gente espera que alguma coisa que a gente falar aqui sirva de alguma maneira positiva para você que está assistindo a gente. E é isso! Dois, um!